Arthur, eu vi um negócio preto de longe, andando. É um zumbi meio bugado. Sabia que tem um Não, zumbi. mas existe. Tem um zumbi queimado. Ai, caralho, que isso? Aí o zumbi pulou na minha frente, velho, que cagaço. Mas assim que tu construir, tu me fala. Que eu vou botar uma coisa na tua arma aí que tu vai ver que é muito legal. Os abutres gritando, mano. Odeio esses abutres. Ai, ai, caralho. Ai, caralho! Quem tem erro? Zumbi. Muito. Chegou uma horda atrás de mim. Pegou o quê? Uma katana? Uma horda, uma horda. Eu só vi os passos e quando eu virei pra trás, tava cheio deles. Não, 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 por aí, tô escutando. Arthur, tem um zumbi correndo por aqui. Aqui, ó. Uma caixa da Shot Comensaia. Bala? Pipe bomb. Pipe bomb é o bicho, velho. Essa bomba existe desde o começo do jogo. É muito legal. Ai! Arthur, tem um zumbi Susto! aqui. Já achei ele. Mas vai ter. A luz de merda. Tá quebrada a porta? Carai! Acho que é Porra, velho! a Porra, sai da. do Meu guri. É feral. Deus! Sai! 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 Acho que é feral. Não é feral, é que de noite eles correm. Eu tentando sair, tu não sai da. Ai, sim. Tá descarregado essa merda. Ló, morreu. Um paulado só. Meu Deus, eu sou louco aqui. No vaso. Que susto, puta. Eu tinha ido jantar. Ah, pode crer. Pensou que eu tava com medo? Hã? Pensou que eu tava parado que eu tava com medo? Não. Acho bom. Não, eu vou. Eu já volto, eu vou trazer uma coisa pra me beber. Uhum. Ai, caralho! E. Arroz. E tu que tu jantou, Bruno? Trabalho. Também? Uhum. Mas ah. É bem bom. Né? Ai, caralho! Matei. Boa. Eu só dei um pulo e acertei ele no ar ainda. Claro, eu já te falei, o meu é ali na. LOL. Ah, o loot de spawn, velho. O loot extra. Eu acho mentira. Eu acho que de spawn. Eu vi o zumbi correndo ali e sumiu. Ah, não, mas aquele que tu matou primeiro tá ali ainda? Então ele mas deve eu já peguei o loot dele. É, mas ainda tá ali no chão, o item. Nossa, eu dei um tiro, o cara caiu pela janela! Ali eu também, ó. Que ótimo. Vai ser aqui de novo. Ficar com a perna quebrada, é muito tempo. Tem algum modo que é hardcore, se tu morrer, tu perde o mundo? Sim. Pô, o homem deu um golpe e tirou toda a minha vida. Eu tô com 80 de vida. Ó o drift, ó o drift, ó. E como é que dá drift? É só tu acelerar e girar, virar a câmera pro lado. O quê? Tomou ela me pau. Bateu de muito longe. Ela me bateu de muito longe. Não sei. Meu Deus, sujei todo. Porco. Não, mordi o pastel, pastel estourou. Tanto foi. Ai, caralho. Abutre. Morreu. Oh, Abutre, morreu. Ótimo. Cusco. Boa. Ai, Cusco. Bum. Bem feio, hein? Aqui, Arthur, coisa de sinuca. Arthur, olha aqui. Calma aí. Meu pai do céu. Enroladinha, ó. Dormindo. Onde? Aqui. Desce aqui pra tu ver. Ali, ó. Bem devagar, bem devagar. Tá vendo ali?
Eu vou matar ela. Caramba, velho. Que tenso. A gente vai encontrar o blusão aqui. Ai, tem outra. Oh. Tem outra. Volta. Tá ali, ó. Morreu. Será que a gente encontra algum zumbi? Cara, especial, que aqui? Lugar legal, velho. Tem um zumbi em cima da Mazurka. Isso aqui é um labirintão. Voltamos pra cá. Vou lutear essa cobra aqui. Eu dropei osso, que eu não tenho espaço pra carregar. Tem outra escada lá pra subir. Cuidado. Deve ter mais 24 cobra pedras aqui. Pequenas. 24 ali pedras tem. Pequenas. Temos aquela escada. Ó, aqui dá pra passar, eu acho. É. O que vai ter aqui? Ó, oh, cobra. Ó, oh, tem. Ah, sai. Tem matei. Mais uma na frente. O meu, oh. Meu perk, aquele de detectar a criatura, pega a cobra também. Ó, oh, achei. Tá, eu acho matou. Que não tem mais nenhuma, já. Ah, embaixo. Desce. Sobe de volta. Caiu a gorda. Não morreu. Caraca, Arthur. Nossa. Que foda. Tem um zumbi. Hã? Zumbi pra cacete. Um tiro no gato, ele pulou. Gato? É, no leão da montanha. Deixa ser um gato. Não, tinha gato. Tem cachorro nesse jogo também? Ah, não, no Sky. E tem outro manequim quebrado. Matei. Mais importante. Aqui tem um piscerapa, sei lá, ali em cima. Ah, tá. Ali dentro tem zumbi, ó. Calma aí. Agacha, pega o rifle e prepara pra dar tiro. Ih, já viro. Caralho, aranha. Caraca, velho! Tá cheio de bicho. Tu viu a aranha? Ele cruzou reto. Ele já quebrou um mortar. Matei um. Nossa, já? É, eu usei um pente de coisa. Bota ali. Tá. É, o outro não deu pra brincar. Os dois se cagaram, velho. É, rolou. Onde? Olha lá, ó. Aqui embaixo. Ali, ó. Ele tá andando de joelho. É o Michael Jackson. Vamos ali olhar o urso de novo. Eu já tô com o fuzil na mão, já. Ele passa. Olha isso aqui! Ai, ele passa! Gato, vagabundo! Foi. Oh, caramba, velho. Nossa, olha isso. Ele dropa nossa. Carne podre, couro. Extrato osso. De testosterona. Ah, é. Também. Meu Deus, velho, que cagada. Nossa! Eu atropelei um zumbi, ele saiu voando pra cima. Tá aqui, ele. Tem vários zumbis. Hã? Onde é que tá? Ah, tá em cima dele. Ai, cacete! Eu tô escutando mais barulho de zumbi. Filho da puta! E tem o normal e tem o grandão junto. Vou parar aqui e vamos dar tiro. Meu Deus do céu, eu não vou parar aqui não. Vou atropelar. Atropelei. Operoso aqui. Calma aí. Gato, matei um. Matei dois. Matei três. Oi, o feroz tá aqui. Matei. Acabou. Caramba, velho. Amigo. Minha moto tá saindo fumaça.
que tu acha? Nós vamos explorar ou nós fizemos, ficamos aqui, ligamos. Foi isso aí que aconteceu comigo. Ligamos. Sinal, hein? Sinal, tá? Miss click. Subiu, oh, acho. Ou vamos nessa porta aqui, ó. Né? Não, não, não! Já viu aquilo ali? É um urso! Eu tô com 12, quer matar? Quer matar? Por enquanto. Não, não deu nada mesmo, dá na hora. Vem cá, vadio! Vagabundo, pilantra, safado. Ah, por essa eu não esperava. Ih, eu carrei mal rápido com o bagulho aqui na mão. Radioativo! Sensor, sensor. Aqui, sua fodida! Cacete, velho. Eu falei pra tu ter cuidado. Eu falei. Mas eu não sei como é que vem a... Ai, cara. Ai, ai. Tá. Opa. Eu acho que tem um jeito de pegar as minas de volta. Eu só... Meu Deus, quase morri. Quase morri. É, morrendo. Quase morri. Ó, o javali. Ó, o javali. Eu tô usando a picareta de aço aqui comigo já. Pra quebrar essa escada. Ai, urso! Onde? Aqui onde eu tô. Tentei te ajudar. Ah, silenciador. Atrás de ti, gordo, correndo! Gordo vagabundo! Ah, só caco. Que gordo ele quer? Ó, outro aqui, ó. Policial! Tô conseguindo sobreviver por enquanto. Peraí, se eu tomar um guspe de um gordo aqui, eu morro. Tomei. Pá. Merda, velho. Arthur, aqui em cima, Arthur. Ai. Ai, Arthur! Meu Deus, começou a bro... Meu pai do céu. Meu pai do céu. Morreu? Não. Já que ficou essa noite. Paradinha ali em cima do prédio, lol. Um coelho em cima da caixa de registradora. Bugou ali. Lol. Eu não acredito que tem mais zumbi aqui embaixo. Ai, pô. Que susto. Bosta. Eu vou entrar numa... Ai, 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 ai. Agora a gente tem que entrar aqui. Calma aí, recarrega as armas. Deixa eu ver se tá tudo carregado. Nossa, eu vou fazer barulho mesmo. Tá. Vai, bora entrar, bora. Passa. Cachorro. Fica com esse filho da puta, hein? Puta. E tem outro ali. Matei. Tem outro? Eu sou muito bom. Acho que é aqui, ó. É aqui, ó. Vem cá. Vem cá, seu vagabundo! Ó, é bom, é bom. Matei, corvo.
Cara, tinha três, um atrás do outro. Ó, outro abutre lá. Olha. Ué. Morreu. Ficou lá embaixo. Eu acho que ele morreu. Ai, caralho. Cachorro. Mais útil. Uhum. Acho que ela pulou e se atirou. Deixa eu mostrar o que um profissional faz. Ó. Viu? Baita profissional. What the fuck? Desapareceu. Nossa, que casa chique isso aqui, ó. Mas tem uma mais chique que essa. Bah, essa aqui é da hora. Essa aqui não tinha antes. Essa aqui da tua direita, ó. Caramba. Ah, eu tive em volta de uma dessas daqui. Ah, essa aqui eu matei um cachorro em cima dela. Aqui atrás dessa garagem aqui eu tinha um cachorro. Last party. Eu tu matou mais de 50 zumbi a mais que eu. Ah, puta. Cachorro? Não. Uma mulher. Ela tem um carne, mano. Eita. É, pode ser. Ah, então ali. Olha ali. Meu pai do céu. Ainda bem que eu falei. Caramba, velho. Olha o tamanho. Não era esse que a gente tinha matado, né? Não. A gente matou aquele outro que entra na casa, lembra? Que é, ela tem uma gaiolinha pra ela, só dela. Usa o arco pra não acordar o bicho. Pra matar os outros zumbi? Não pegou. Esse já morreu da frente. Eu não tenho pena pra fazer. Tenho sim, agora caralho. Matou. Eu tenho pena. Ah, caramba, velho. Deixa eu ver. Feather, eu tenho 6. Eu preciso de... pedra, preciso de pedra só. Eu vou charear metade da minha flecha, ó. Soltei. Cara, e esse... pedra? Hã? Pedra. Tu gravou já? Tô gravando ainda. Vamos gravar nós matando esse bicho aí. Essa é a real. Foi bom que a gente subiu aqui mesmo. Às vezes eu me surpreendo com a minha inteligência. Ali tem um javalizinho. Sim. Só uma. Eu tô upando agilidade, então eu dou bastante dano com arco. Só um headshot. Daqui da cabeça dela fica visível daqui, ó. Dá pra nós atirar daqui. Bora? De arco? É. Bora, então. Aí, deu primeiro já. Tá vindo. Caramba, o tamanho desse bicho, velho. Ainda bem que a gente subiu. Ah, ali. Acho que ela se bugou ali. Não. Se desbugou. Será que ela tá tentando subir aqui? O bicho, pô... Ela foi embora. Tá vindo. Esse bicho sobe aqui, hein, velho? Se ela quiser, ela sobe. Mano, eu posso fuzilar lá? Pode. Acabou as balas. Ih, ali um zumbi. Correndo na velocidade da luz. Boa. Morreu. Ah, dá pouco XP, só um urso dá mais quase isso de XP. Não me lembro. Será que ela dá uma carne especial?
Ou será que... Ui, uma flecha. Não. Deu. Oxi. 82 carne! Filho da puta, meu Deus do céu. Oi. Não consigo sair. Tô fodido. Vem pro lado, vem pro lado, vem pro lado. Sai, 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 sai! Esse aqui morreu de perna cruzada, coçando a bunda. Que é aí? Um zumbi. Mas eu não tava esperando. Caiu. Ué? Caiu? Tô de nada, rapaz. Bob Lee Swagger. Bob Lee Swagger. Swagger. Agora sim que eu fiquei todo...